Associadas e associados, a semana foi de muita articulação. A AMB tem trabalhado ativamente para barrar a aprovação da reforma administrativa no Congresso Nacional. A presidente se reuniu com parlamentares para debater a proposta que será analisada na Comissão Especial na Câmara dos Deputados. Na terça-feira, a magistrada esteve com o deputado Darcy de Matos, relator da PEC na CCJ. Também participaram do encontro o presidente do Tribunal de Justiça de Santa Catarina, desembargador Ricardo José, e demais autoridades do Estado. Na reunião, eles trataram ainda da lei de improbidade e do texto que extingue a pena de aposentadoria compulsória, tendo esta última pauta sido retirada de discussão na CCJ, uma vitória da AMB. O trabalho de articulação também se mostrou vitorioso com a retirada das emendas à MP 1044, que trata de pretensão resistida. Na quarta, a presidente recebeu o senador Lucas Barreto e voltou a tratar da reforma administrativa. O parlamentar demonstrou-se receptivo às demandas da MB e defendeu o diálogo permanente entre a entidade e o legislativo. Na quinta, Renata Gil se reuniu com o deputado Fernando Monteiro, presidente da comissão especial, que analisará a PEC da reforma. O encontro contou com a participação do desembargador Eurico de Barros Correia, vice-presidente do Tribunal de Justiça de Pernambuco e assessor especial da presidência da AMB. A Frenta se reuniu para tratar de pautas legislativas que representam grandes retrocessos à magistratura, como a reforma administrativa e o fim das férias de 60 dias. Os integrantes do grupo reforçaram o compromisso de continuar atuando junto aos parlamentares para evitar a precarização do serviço público e a desvalorização das carreiras. A presidente Renata Gil defendeu a participação de magistrados e membros do Ministério Público nas bancas de concurso para ingresso nas carreiras. A proposta foi defendida e aprovada em sessão conjunta do CNJ com o Conselho Nacional do Ministério Público. O texto prevê a presença de membros da magistratura em concursos para o Ministério Público e vice-versa. Durante sua sustentação oral, Renata Gil destacou a necessidade da união do sistema de justiça. Sistema de justiça somos todos um. Advogados, Ministério Público, defensores públicos, auxiliares e magistrados, auxiliares do sistema de justiça. A realização desse convênio é consolidada numa resolução conjunta, CNMP e Conselho Nacional de Justiça, bem evidenciam a maturidade da democracia brasileira.